Faltam 8. Portanto, há um que tá, deve estar sozinho. Um ou dois estão sozinhos. Yep. Caralho. Rapaz, já Vamos ouvi. Ali no rio. No lago, aliás. lá. Epá, tínhamos de estar a arriscar, bué. Espera aí, Agora, vamos lá. anda para aqui, anda para aqui, anda para aqui, anda para aqui. Vai Continua a ver. estar ali o fundo. Opa. Sniper.